O ano de 2015 foi um ano muito bom, de muito trabalho, de muita luta, mas de muitas realizações, porque no nosso dia a dia, cada vez que a gente consegue resolver o problema de alguém que nos busca aqui no Legislativo, no gabinete do vereador Arlindo, que é um gabinete não porque eu estou lá, mas pela postura do vereador como líder da oposição. Um gabinete sério, dinâmico, de portas abertas para atender todas as demandas que chegam. Quando não está a nosso alcance atender essas demandas, saímos em busca de outros aliados que possam nos ajudar. Quanto a 2016, a expectativa é grande. Ano de eleições, um ano de muita polêmica, de muita discussão e também de muito trabalho. Será um ano de muito trabalho, mas que eu estou esperançosa de conseguir tornar 2016 um ano melhor do que foi 2015 e de realizar muitas coisas.